velocidade, bola ajeitada, bola trabalhada no Fernandes, chegou, chutou, soltou a pancada! Gol! A pancada de fora da área do Fernandes! Que golaço do Fernandes, hein? Bola muito bem trabalhada, pegou de primeira, perna esquerda, saiu para comemorar o Fernandes. Vai homenageando quem tá em casa, aí o Fernandes. Que golaço do Fernandes, perna esquerda, indefensável para o Nivaldo. Bem jogada ali com o Fernandes, ele faz o cruzamento por baixo. Wanderson chama na velocidade o Fernandes, tirou do Rodrigo Caio, já na área, olha a chance, Fernandes, Rogério Ceni, um tapa na bola, voou e com a mão direita espalmou. O Tono tira de lá, sobra a bola com o Bezerra, Thiago Bezerra chegou para dividir ali o Fernandes. O Rubinho, o lado dele tem o Ronaldo Mendes, ele para, pensa a jogada. Mas não deu o menor espaço para ele, Fernandes, e já liga o contra-ataque com o Magrão. Bola chega no Piauí. Olha aí o Fernandes. Ótima jogada do Fernandes. E aí o puxão do Andrei, que vai tomar outro amarelo, hein? E o detalhe é o seguinte, o Andrei já tem. Tomou o amarelo e vai ser expulso o Andrei. Ele tomou o drible, belíssimo drible do Fernandes. Não, ele tá perfeito. Era o Marcinho, ele já falou duas vezes. Pro Serginho. Mano a mano, ele vai se mandar pra cima do Diogo. Só que passou ali o Fernandes. Fernandes pode pintar! Gol do Oeste! Fernandes! Olha a puxada que deu o Serginho. O Fernandes entrou, a bola bateu no travessão. Olha o chute do Fernandes como saiu. E depois, o sorriso sai pro abraço, pra comemoração. 2 para o Oeste, 0 para a União Barbarense. Veio por lá o Carlinhos, agora sim recebe. Tenta fazer o giro, Fernandes está na marcação, toma a frente e toma a bola. Mais uma vez, vem para o contra-ataque o time do Oeste. São 3 jogadores do Oeste e 4 do Paraná. Fernandes fez o corte para o meio, tem o Lelê do lado. Ele para, prende jogada. Rubinho. Para sair tocando o time do Paraná agora, porque aperta a marcação Oeste. Veio bem demais o Fernandes. Faz a parada. Traz para o pé esquerdo Bruno Nunes. Rodadas. Siloé. Perde a bola ali o Siloé. Fernandes. We'll be right back.
passou o toque pro Bruninho. Fez a ligação ali com o Edson Cita. Bruninho deu um toque forte na bola. Chegou bem na cobertura ali, tirando o Fernandes. Vem descendo o Mogi. Final de primeiro tempo. Roger faz o levantamento. Vai buscando o Henrique. Mas aí o Fernandes chegou primeiro. Olha aí o Geovânio, o camisa 17, que acabou de entrar. Faz o lançamento da frente. Fernandes de cabeça cortou. Jogador do Guarani caiu. Jogadores do Guarani abriram os braços pedindo lá um pênalti. E vem embora Fernandes. Oeste, o 11º colocado. E o Guarani, o último colocado. Escapou bem na pela esquerda o Fernandes.